galera, beleza? Authentic aqui, diretamente da Suíça, pessoal. Bom, deixa eu explicar pra vocês primeiro o que eu vim fazer aqui. Eu vim junto com o Cauê e alguns outros amigos meus youtubers, que eu tô até filmando aqui, que nós vamos acompanhar a tocha olímpica saindo daqui da Suíça até o Brasil, galera. E o pessoal do Comitê Olímpico acabou convidando eu e outros youtubers. E, cara, já foi um dia muito legal, porque a gente já conheceu o Museu Olímpico, a gente tava lá dentro. Vai ter uma parte do vídeo do Cauê onde vocês vão poder conferir mais coisas. Nós também ganhamos um kit, velho. Olha, essa mochilinha que eu tô ganhando aqui, o pessoal das Olimpíadas nos deu. Que tem o quê, cara? Vamos fazer um unboxing. Um unboxing. Começa agora, mais um unboxing. Tem o Vinícius, que é o mascote. Ele tem um nome muito bonitinho. Oi, não, Vinícius não, mano. O cara é bonitinho. Vamos aqui, ó, na minha cara, assim, ó. Vinícius. E tem outras coisas, como tem a nossa tocha olímpica que a gente pode encher. Essa, na verdade, é essa daqui, ó. Tem essa tocha olímpica aqui que a gente pode encher pra, como se fosse uma réplica da original. E aqui atrás também temos o fogo, que daqui a pouco vai começar a cerimônia para acender a tocha, galera. E tudo isso vocês vão acompanhar nesse dia comigo e com o Cauê e os outros youtubers também que vieram aqui. Ah, e uma outra coisa legal, a gente acabou de conversar com um dos caras mais tops aqui, o cara que organiza tudo, assim, tá por trás de tudo. E ele acabou de deixar um recado aí pra vocês, galera. Dá só uma conferida do recado que ele deixou aí. Mano, que incrível. Eu quero também agradecer a todos vocês, galera, porque onde eu cheguei hoje foi por conta de vocês, família. Então fiquem aí com a entrevista que a gente acabou fazendo lá com ele. Primeiramente, é um prazer te conhecer. Firstly, it's a pleasure to meet you. Eu gostaria de saber se você poderia dar um recado, porque eu tenho um grande público de jovens que me acompanham e tudo mais. Eu gostaria de você pudesse dar um recado para essa galera que me acompanha. I think there is the message, be optimistic. Play sports and support sports because it helps you in your life and it makes you a better part of society. And then you can look forward all together to welcome all the world to Brazil, what will be a unique event in your life to see all 206 National Olympic Committees of the world in your home country. So show them your warmth and your hospitality. Disse que é, para você sempre acreditar em esporte, incentivar o esporte na sua vida, porque o esporte faz você uma pessoa boa, você uma pessoa ótima, e que essas Olimpíadas no nosso país vai ser uma coisa incrível. Todas as federações juntas vão ser recebidas pelo calor e pelo povo brasileiro. Novamente, um grande prazer conhecer o senhor e parabéns por tudo que você tem feito. Muito obrigado. Muito obrigado. Can I leave you a small souvenir at least? Ah, obrigado, thank you. Obrigado. Valeu, obrigado, cara. All the best. Galera, vai começar então a cerimônia. É agora, Jesus. A gente tá vendo aqui, ó, em primeira mão, tudo acontecendo, velho. A gente tá a poucos metros dela. Vira pra cá. Aí, passa aí, peraí, fica aí um vídeo aqui no YouTube. Aqui. Dá um beijo. Linda. Galera, bom, tô aqui com o Cauê por quê? Porque a gente vai contar uma experiência. Nossa primeira experiência. Primeira viagem internacional, cara. A gente já viajou muito esse ano e ano passado. Mas só pra dentro do Brasil. Conhecemos o Norte, Nordeste, Sudeste, o Sul. Tipo, o Sul em geral a gente conhece quase tudo. Mas pra fora mesmo a gente nunca tinha viajado. A gente teve essa oportunidade de vir agora pra Suíça. A gente ia pro Canadá, né, mano? Não, a gente vai pro Canadá. Não, a gente vai pro Canadá em junho. Ainda? Não, a gente não pode contar data ainda. A gente sabe que vai pro Canadá, mas não sabe ainda quando vai ter ainda a segunda. Só que então, galera, como foi, velho? Todo mundo fala que, nossa, cara, viagem internacional. Não, você tem que... Bota muita preocupação, sabe? Nossa, é um negócio que nem parece... Não. Assim, não é tão assim. Colocaram diferente. Tanto medo em mim que quando eu cheguei no aeroporto eu falei assim, cara, acho que eu vou... Tô, sei ser lá, deportado, mano. Vou ser, né? Deportado se eu falar aqui. Deportado é o seguinte, quando você é deportado você tem que... Embora. Você é convidado a ser expulso do país, basicamente. É tipo quando você faz besteira em casa e sua mãe pede pra você ir embora. Não, sua mãe não pede, mas ela te bate. É quase isso aqui. Mas enfim, galera, bom, como foi? A gente chegou, encontrou uma galera do Comitê Olímpico, então o pessoal foi bem receptivo, deu o maior apoio pra
pra gente. Foi bem família mesmo, sabe? Daí chegou a parte toda aquela burocracia, mostra passaporte, mostra aquilo, mostra aquilo. E o cara, eu lembro que ainda o cara olhou e falou assim, Wii. E eu não sei o que é o Wii. Eu imagino que seja alguma coisa, tipo, tá tiver concordar, tipo, não, ok, ok. O Wii eu descobri que é sim, sim. Tipo, sim. O cara só tava concordando. Aí ele pegou o passaporte de carimbou e aí você pode entrar. E foi legal, porque, tipo, no aeroporto a gente encontrou inscritos lá, encontrou a galera antes de embarcar. E logo quando a gente embarcou, todo mundo falou, nossa, eu vou internacional, a gente vai ficar 12 horas sentado, vai ser mó chatura, não sei o que. A gente teve muita sorte de pegar um avião vazio. Era um avião, tipo, fretado, exclusivo pra galera. Fretado basicamente ele é exclusivo só pra galera do comitê. Então tinha pouca gente no avião. Mano, a gente fez a... Imagina a excursão dessa escola. Foi tipo isso a gente dentro do avião. A gente jogou Uno. Jogamos Uno. A gente pagava desafio, tinha que ir lá na frente. A gente fechou, tipo assim, o meio do avião, assim, e juntou todo mundo que queria conversar, fazia uma rodinha. Foi uma parada legal, porque deu uma distração. Eu acho que passou umas 3 horas, assim, da viagem, tranquilo, tanto a gente conversando. A gente viu filme também, tinha filme novo, Deadpool, tinha um monte de filme bem bacana. Foi bacana. Dormimos, a gente pegava, fez uma cama no meio, assim, do avião. Foi uma experiência muito legal de voo, assim, de primeiro lugar. Chegamos aqui na Suíça, como é a nossa primeira vez fora do Brasil, cara, a gente já tomou um choque de realidade. Assim, caraca! Mano, totalmente assim, diferente. Aqui, totalmente, assim, você imagina o Brasil, imagina. Aqui é totalmente diferente, a rua é diferente, as lojas são diferentes, mas assim, parece que tudo é ar livre, é um negócio totalmente diferente. Não, é muito mais, as coisas aqui funcionam, galera, diferente do Brasil. Por exemplo, o pessoal fala, reclama, aqui na Suíça a gente paga muito imposto, mas com o imposto que a galera paga aqui, funciona as coisas, né? Não, aqui, sério, tem guardinha de lá pra cá, tem, mano, é tudo, e é limpinho, ó, se vocês até mostrar, ó, dá até uma mostrada, tá, é tudo aqui, limpinho. Mano, aqui você não acha um lixo no chão. Eu tô até achando estranho, daqui a pouco, vai chegar os brasileiros aqui, vai ter lixo no chão, mas não... Mas não tem aqui, a galera é muito respeitosa. Não, é que a gente achou outro nível. Tipo, cara, outro mundo. Eu tava morrendo de sono, só que eu falei assim, cara, dentro do ônibus, eu falei, cara, eu não vou dormir, porque eu vou vendo todos os detalhes. Eu fui assim, galera, tipo, caraca, mano, é uma grama diferente, sabe? Fui apreciando todos os detalhes de... E é um negócio, a gente tá há pouco tempo, a gente vai ficar por tempo, é basicamente um dia só, mas deu pra já ver como funciona outro país e como a gente pode, né, viajar. Até não, vocês mesmo tentar dar dica pra isso, vocês. Isso, mano, me fez querer viajar muito mais, galera. Acho que daqui a pouco a gente tá voltando pro Brasil, mas essa primeira experiência, assim, que foi uma viagem muito legal, também por ser uma coisa única, a gente pode ver tudo, o Museu Olímpico, ver aquela cerimônia, como, né? Como funciona, foi o que a gente falou, como funciona outro país, não ser no Brasil, como funciona... E a experiência é única também, né? Então a gente quer saber também, agora a gente vai deixar pra vocês aí, então se você quiser ajudar a gente, comenta aí embaixo qual foi sua primeira experiência de viagem, pra onde conta. Você foi. E cara, eu tenho muito medo de avião, mas foi uma das viagens mais tranquilas da minha vida, galera. Ah, outra coisa, o comandante do voo, ele pediu pra tirar uma foto comigo e com o Cauê, porque o filho dele... Putz, eu não vou lembrar o nome do filho assistia, dele. Era não. Felipe. A gente foi lá, do nada a gente tava de boa e o Cauê, a gente chegou a ser expulso do avião, de tanto que a gente causou. Chegou as comissárias e falaram assim, ah, o comandante quer falar com você. Eu olhei pro Cauê, a gente vai morrer. A gente fez, mano? A gente já vamos ser deportados. Já ele era, falou, volta não, pro o Brasil. Comandante quer falar com vocês, porque os filhos dele assistem os vídeos. Então, se ele tá vendo até os filhos dele, é, abraço pra você, seu pai, mano, pilotou muito meu avião. A gente foi tranquilaço. Uma pluma. E é isso, galera. Muito obrigado. Tamo juntos. Vamos despedir da Suíça. Esse lugar lindo aqui, mano. A gente volta pro Brasil, né? Vamos voltar pro Brasil. Mas a gente ama o Brasil, porque o Brasil é o Brasil, né? E nós amamos aí. É nóis. Tamo junto. Tchau. Tchau. Pessoal, a gente tá aqui no avião voltando da Suíça. O Cauê acabou de me acordar com uma notícia muito da hora. Cauê, o que tá acontecendo? Explica aqui pra gente, velho. O quê? O que tá acontecendo? Eu não tô vendo você. Não, mentira, a gente tá vendo, veio dois caças agora... Da Força Aérea Brasileira escoltar o nosso avião, porque nós estamos com a chama olímpica dentro do nosso avião agora, galera. Ela é mais importante que a gente. É, e tem... Ó, desse nosso lado da janela tem dois caças da Força Aérea Brasileira, quer ver? Se liga ali, pessoal. Tem um aqui, os dois estão bem próximos, mas a asa do avião tá tampando eles. Ó, tá dando pra ver? São os dois caças, parça. Só pra escoltar a chama olímpica até o Brasil, mano. Tão bem do lado do nosso avião. Top, né? E aí, Bruno? E aí, Felipe? Tranquilo, maninhos? A gente tá aqui com o seu pai, ele falou que você acompanha nossos vídeos, velho. Valeu. Da hora, ele levou a gente. Levou a gente, segurança, foi muito legal, foi o melhor voo da nossa vida. E obrigado por acompanhar os vídeos, maninho. Tamo junto, cara. É nóis. Tem que marcar de jogar Minecraft algum dia, beleza? Aí. Valeu. Falou. Valeu. Valeu, galera. Obrigado. Rapaz,